Eu sou também, de Fortaleza, do Ceará. Você parece com alguém que eu conheço. É? É. Com quem? Ah, sei, o Brad Pitt, né? O cara do Brad Pitt. Esse dente são teu ou é tentador? Não, não, isso aqui foi um investimento alto, velho. Aqui foi dois terrenos que eu vendi e um cabaré com a mamãe tinha, eu vendi e comprei aqui, ó. Aqui é um investimento alto. Opa, tá bonita. Tu gostou? Oh, hein? E ela sai ou não? Não, essa daqui é... É fixa. É, mas não pode comer muita gordura, não. Mas... Rapadura, mordeu assim, cai tudo. Você tem algum parentesco com aquele que era humorista, agora tem. Resolveu ser agora deputado? Agora é deputado, abestado. Ah, é o Tiririca? É, eu sou o filho dele. Ah, você imita o Tiririca? Não, eu imito eu mesmo. Não, eu faço as minhas coisas mesmo, tá entendendo? Só que assim, quando eu comecei como Tiririquinha. Eu imitava meu pai, na época eu comecei. Você é filho do Tiririca? Anos, eu fazia o Tiririquinha. Hoje eu já sou o Tirulipa, que eu faço show. Mas você é o filho do Tiririca? Um dos, né? Tem muitos, são seis, cada mãe.